mandar esta e antes desta aterrar nesta mão, conseguir mandar a outra para esta mão. E depois é basicamente seguir sempre o mesmo. No mesmo tempo. O mesmo, sim. Eu espero que ninguém saiba qual é a relação entre a matemática e o malabarismo, porque essa é a surpresa, uma das surpresas, espero eu, da minha aula. As provas mais antigas de seres humanos a fazerem matemática e malabarismo coincidem no tempo. Mala criou um paralelismo sobre o malabarismo e a matemática e falou sobre movimentos do malabarismo. Acho que ninguém nunca tinha antes tentado relacionar estas duas coisas, não é? Eu acho que ela falava sobre matemática e malabarismo, não é? E tentar mostrar-nos a relação entre eles, que não são totalmente independentes uma da outra. E que a matemática não está presente em tudo, mas em quase tudo. Os matemáticos gostam de resolver este tipo de questões. Quantos classificar os movimentos? Quantos movimentos diferentes é que há? Ou este qual é que é? Quatro? Mais alto que eu já ouvi. 4, 4, 1. 4, 4, 1. 4, 4, 1. 4, 4, 1. Perceberam? Por exemplo, se eu trocar agora aqueles 2, 5, 3, cada 5, 3, ao trocar, o 3 passa para trás e aumenta, o 5 passa para a frente e diminui, ok? Eu tenho 4, 4, 4. O que eu pretendo mostrar é uma aplicação direta, concreta, da matemática no malabarismo. Tentem fazer aquele desenho e vamos lá ver quem consegue acabar primeiro, quantas bolas é que estão envolvidas, se é possível primeiro. E através disso mostrar algumas coisas de como, o que é mesmo a matemática, tentando fazer alguns mitos sobre como é que são os matemáticos, o que é matemática, o que é útil, o que é que não é útil. Lamento. É possível. Sabia que ia ser uma aula diferente e achei que foi uma aula interativa, mais dinâmica do que o que é normal. O que mais me surpreendeu foram os matemáticos a fazer malabarismo. Envolviam a matemática nessa área. Para mim foi ver o professor a fazer malabarismo. Acho que foi também muito estranho. Portanto, isto é a coisa mais fácil de fazer. Agora tem aqui outra coisa diferente, não sei se estão a ver. Agora volta àquele. E agora uma terceira completamente diferente das outras. E volta àquele. Expliquem o que é que eu fiz. Eu tirei uma boa lição desta aula. Foi uma frase que ele disse. Que tens que fazer primeiro as coisas fáceis para ser uma das coisas difíceis. Outras palavras que eu tirei foi aplica-te e vais conseguir fazer tudo o que quiseres. Fazer as coisas simples de uma forma perfeita, depois conseguimos fazer as coisas mais complicadas também. Motivou-nos, de certa forma, a não termos medo e acreditarmos que nós, se nos esforçarmos, conseguimos e que mesmo que as outras pessoas digam que não faz sentido e que ninguém conseguiu, nós pode ser que um dia consigamos. Mesmo que falhemos uma vez, basta voltar a apanhar a bola e tentar novamente, ser paciente. Ok, eu quando comecei a fazer isto, era uma chatice. Tinha que apanhar bolas do chão montanhas de vezes, ok? E o que eu fiz foi ter alguma coragem, persistência e continuar a fazer e a partir da altura a pessoa faz. Com as outras coisas é tudo o mesmo. Ninguém se pode atrever a dizer eu não sei ou não sou capaz de fazer isto até tentar a sério. Se a pessoa não tentar a sério, claro que não sabe. A apresentação parecia que tinha algo mais, parecia que tinha a ver com sei lá, não sei se não é perseguir os sonhos, mas sei lá, tentar fazer as coisas que pensamos que não conseguimos, ou tentar fazer coisas novas, ou tentar ser criativo, e tentar inovar. Eu diria que foi usar o malabarismo é mais que uma metáfora para a matemática, é mesmo uma forma de raciocinar ou de fazer perceber
o que é matemática e em contexto é que ela nos é útil também. E eu fiquei de facto surpreendido, porque parecendo uma coisa quase infinita, as combinações do malabarista, de facto, aquilo tem regras, tem limites, e que a matemática consegue explicar muito bem esses limites. O que o matemático faz é mapeia o espaço das possibilidades. Pois a parte criativa é arranjar caminhos diferentes e misturar caminhos nesse espaço. Quando alguém pergunta para que é que serve, eu às vezes gosto de perguntar daqui a quanto tempo. Estás-me a dizer aqui 2 anos, estamos a falar 10 anos, 100 anos, 1000 anos, 10 mil anos. E serve para quê? Normalmente as pessoas identificam servir com fazer um produto consumível. Não é? Que depois, às vezes, é dito provocatório um bocadinho, digo, bom, isto não serve para fazer coisas que vão inundar o nosso planeta de lixo. Não serve para isso. Porque há outros servir e outras utilidades que são muito mais subtis. A aula dele não foi uma aula de matemática. Não foi... Pronto, ele usou a matemática, usou toda a teoria por trás das sequências malabares e tudo isso, mas não foi uma aula sobre sequências malabares, para mim. Foi mais do que isso. Os seres humanos só conseguem fazer coisas radicalmente novas se gastarem tempo a fazer coisas que os outros acham que são inúteis. Porquê? Porque se a pessoa for fazer o que toda a gente acha que é útil, é porque já sabemos que é útil e já sabemos o que é. Para explorar coisas novas, que ninguém sabe o que é, nós, à partida, não sabemos se elas são úteis ou não. Foram passadas aqui várias mensagens. Para mim, uma das mais importantes foi para que serve. Foi tocar aqui no ponto crucial do nosso ensino. Muitas vezes os alunos perguntam-nos, mas para que serve? Porquê é que estamos a aprender isto? Porquê é que nos vai ser útil? Pode ou não ser útil para nós no nosso futuro, mas acho que é sempre algo que nos fica na memória. Agora ainda não compreendemos assim muito bem isto, só apanhamos assim uns bocadinhos, mas mesmo assim no futuro vamos lembrar desta aula e vamos conseguir relacionar as coisas. Eu gosto de matemática e quero seguir matemática e também familiarizar-me com aquelas fórmulas todas que o professor projetou. A matemática é, aparentemente, a linguagem do universo. E eu espero que, a partir de agora, o malabarismo se junte através da matemática para descobrir alguns dos novos e segredos inexplorados do nosso universo. Eu já sabia, já sabias? Ah. Não está nada mal, hein? Para a professora não está nada mal.